Imagem. Coitado. Por quê? Claro que tá funcionando, porra. Eu tô ouvindo. É claro. Agora foi essa filha da puta aí. Amém. Aí, gente, vai ser isso aqui, ó, que a gente vai jogar um mapa novo de Custom Zombies. Vai ser pouco tempo na live stream mesmo, mas vai ser. Vamos lá? Meu amigo aqui, o nome dele é Nelson. Você pode chamar ele de Robson ou de Koala. Oi. Fala, Nelson, com eles, quer dizer, Robson. Fala Faz aí, porra, sentido. caralho. Aí, cara, tu deu Cara, alt no jogo? entendi. Volta aí, pô, tô dando de onde foi. Nem nada, caralho. Aí, porra. Ah, É se o ontem. fuder, vai. Ah, vai. Ah, dá um goró aí. Foda-se. Só tem groselha. Foda-se. É, isso mesmo, foda-se, é. É isso, foda-se, Você é sabia foda. que a Ray Gun é a arma mais poderosa? Foda-se. This map has over four. Ah, filho da puta. Aqui, ó, olha o truque, olha o truque. Dá licença, por favor. Cara, que vagabundo. Aí, dá licença. Olha o truque, ó. 30 conto de grátis. Que tu fez? Mentira. Aí, O o. que você fez? Pra ganhar 30 conto? Não vou falar. Fala, porra! Não, Fala! não. Olha o barulho dos zumbis aqui. Fala, não! Bateu em mim, cara. Fala, não, é? Olha o zumbi Lego ali, pô. Olha o homem aí, ó. Ai, connection interrupted. Que isso, cara? Que barulho é esse? Os bichos ficam fazendo. Vou jogar com lag mesmo aí, foda-se. O barulhão da tábua de madeira. Que barulho é esse, viado? Como é que sai daqui? Aquela porta. Tava Aquela com inglês muito porta. avançado. Vou abrir, foda-se. Abri. Aí, o zumbi fala Merda, ou ele acabou faz meu som? sonho. Velho, isso que dá jogar com gente que tá nos Estados Unidos e outra que tá no Brasil, velho. As Olimpíadas é o motivo do lag. Aí eu vou pegar mais dinheiro, quer ver? Mais 30 conto. Como é que Peguei. você fez isso, meu corno?
Corno. Não vou falar, velho. Se eu falar, não vai ter mais graça. Vai ficar de joguinho, né? Filho da puta. Fudido. É mesmo, é? Aí, cara, qual é Sai desse? daqui, ô Pérez. Que isso, cara? Minha Que. caixinha. Uma caixinha aqui, otário, ó. Como é que tu foi pra IA? Tu abriu aqui. Aqui, otário. Olha esse zumbi. Aqui, ó. Nossa, o cara deu um creu aqui de novo. É, mano. Geração sarrada. Me ajuda aqui. Achar? Someone is not sharing their ammo. Morre, porra. Me ajuda, caralho. Mó lag aqui. Aí, olha o lag é tanto que eu. Ué, eu tava correndo enquanto tava morto já. Boa. Aí. Mandamos bem. Manobra evasiva. Que? Isso aí foi bom pra caralho. Não tá de cabeça pra baixo, não. Tá torto. Tá torto, viado. Tá torto aqui. Connection interrupted. Peraí, deixa eu fechar a live aqui. Essa porra, foda-se esses otários aí. Ih, vai ter live não, aí vai ter live não. Tá uma merda. Tá uma merda. Tá muito ruim. Aqui. Vou peidar. Mas obrigado. Já vai lá.